E aí galera do canal, estamos de volta com mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é sobre perímetro. O que é um perímetro? Perímetro é a soma das medidas dos lados de um polígono. Afe Maria, o que é um polígono? O polígono é uma figura plana, ou seja, não tem volume como os sólidos geométricos e é formada por retas. Consequentemente, tem ângulos e arestas. O exemplo mais clássico de um perímetro é quando alguém, Deus o livre guarde, é assassinado no meio da rua, ou seja, em via pública. E aí os guardas, os policiais vêm, fazem uma marca de giz em volta daquele corpo e o policial vem e isola o perímetro com aquela fita preta e amarela, né? Típica de isolamento de via pública, tanto usada pelo Detran quanto usada pela polícia. Então, aqui nesse nosso perímetro foi isolada uma área, né? Em volta desta área, essa linha que foi passada em volta da área é chamada de perímetro. O nosso perímetro, ele foi feito em forma de quadrado. Como todos nós sabemos, um quadrado, ele tem quatro lados e todos os seus lados têm a mesma medida. Então, se nós temos aqui que um lado mede 5 metros, consequentemente, esse lado também vai medir 5 metros, este também e este também. Então, eu pergunto a vocês, quanto daquela fita preta e amarela este policial usou para isolar esse perímetro? Muito simples, nós vamos somar todos os lados, certinho? Então, nós vamos fazer 5 mais 5 mais 5 mais 5, que vai dar 20. 20 o quê? Qual é a medida que nós estamos usando? Metro. Então, o perímetro dessa área aqui é de 20 metros. Facinho, não é, perímetro? Vamos fazer probleminhas com o perímetro? O nosso primeiro probleminha, ele fala de uma quadra de vôlei. Uma quadra de vôlei, ela mede... Primeiro eu vou falar para vocês. Nós sempre vamos resolver problemas usando três passos. Primeiro passo, você lê o problema. E não precisa ler só uma vez. Leia, releia, treleia, bileia. Leia quantas vezes for necessário, tá bom? Porque você precisa internalizar, você precisa compreender o probleminha. Segundo passo, anote os dados do probleminha. Para, enfim, no terceiro passo, você fazer os seus cálculos e finalmente obter a resposta, certinho? Seguindo esses passos, não tem erro. Quando você estiver anotando os dados, não se incomode em desenhar aquilo ali. Eu sempre falo para vocês, não tem aquela frase lá, entendeu ou quer que eu desenhe? Então, quando você desenha, tudo fica mais fácil. Vamos lá? Então, a nossa quadra de vôlei, meus amados, ela tem 23 metros de comprimento e ela tem 10,5 de largura. Sempre pensem na largura como a nossa largura. A gente sempre se preocupa com o nosso peso, né? Então, a gente está muito largo. Então, largura é sempre assim, o comprimento assim, né? Então, ela tem 23 metros de comprimento, 10,5 de largura. E a pergunta é, qual é o perímetro dessa quadra de vôlei? Nós já lemos. Primeiro passo. Segundo passo, vamos anotar
os dados do nosso programinha. Então, ela tem 23 metros de comprimento. E eu aproveito para falar para vocês, não confundam comprimento com O, com a palavrinha, comprimento. Comprimento vem de cumprimentar. Essas palavras, dentro da gramática, elas são conhecidas como parônimas. Por que parônimas? Porque são parecidas. Daí, a gente pode confundir. Muita gente fala, ah, eu queria muito te cumprimentar. Pi, tá errado. Cumprimentar, nada disso. Cumprimentar, se você está se referindo a comprimento. Comprimento. Cumprimentar é que vem de cumprimento, de você pegar na mão do outro e ó, cumprimentar. Alright? Então não confundam comprimento com cumprimento. E aí tem mais o quê? 10,5 metros de largura. Beleza. Fizemos o primeiro passo, nós lemos. Segundo passo, anotamos. Podemos desenhar agora, fica muito mais fácil. Amados, uma quadra de vôlei, ela geralmente é o quê? Retangular. Até porque, se fosse um quadrado, todos os lados teriam o mesmo tamanho. E como estamos vendo aqui, o comprimento é bem maior do que a largura. Então, nós teremos aqui, esse é o comprimento de 23 metros. Essa é a largura de 10,5 metros. Como é uma quadra, significa que ela é fechada, né? Então, aqui também nós teremos 23 metros e aqui em cima, na outra margem da largura, 10,5 metros. Gostaria de lembrar a vocês que quando nós falamos de 10,5 metros, nós estamos falando novamente de números decimais. Sempre é bom lembrar. Quando nós temos 10,5, significa que esta vírgula está colocando para frente todos os numerais inteiros e atrás todos os pedacinhos. Nessa primeira ordem aqui dos decimais, significa que nós pegamos um inteiro e dividimos em 10. Lembra? Já tivemos essa aula dos décimos. Dividimos em 10 e pegamos 5. Lembrando novamente, o que é que 5 é de 10? É a metade. Então, aqui eu posso dizer que eu tenho 10,5 ou tenho 10 metros e meio. Porque, na verdade, aqui, ó, vocês podem ver que 5 é a metade de 10. Por isso que 10,5 é a mesma coisa que 10,5. Qualquer número, 1,5 é a mesma coisa que 1,5. Por quê? Quando você pega um inteiro, divide em 10 e pega 5, você está pegando a sua metade. Dúvidas nisso? Acho que não, né? Continuando o nosso probleminha. E agora, meus amores, o que falta fazer? Como eu falei, nós queremos o perímetro. Perímetro igual a soma de todos os lados. Então, nós teremos 10,5 metros mais 23 metros mais 10,5 metros mais 23 metros. Certinho?
Vamos colocar todos um embaixo do outro, sem medo, tá bom? 10,5 mais 23. Observe, 10 é um número inteiro, 23 é um número inteiro. Então, 10 e 23 vão ficar um embaixo do outro. O que eu posso fazer para que não me dê dúvida? Eu posso colocar uma vírgula aqui e um zero aqui. Não vai mudar nada no valor do meu 23. Ele continua sendo 23 inteiros. Porque eu tenho quantos décimos? Zero. Então, para que colocou? Só para não fazer confusão na hora de somar com vírgulas, certinho? Então, ó, já colocamos esse, já colocamos esse. Por que, professora, a senhora está riscando? Eu gosto de riscar quando a gente está fazendo soma com muitos números, para a gente não se confundir se já colocou ou não. Agora vamos para esse. 10,5 e falta esse. 23, a mesma coisa, ó. 23 inteiros, eu vou colocar uma vírgula e um zero. E agora a gente soma tudo. Primeiro, vamos somar os décimos. 5 mais 0, 5. Mais 5, 10. Mais 0, continua sendo 10. Eu coloco o zero aqui. Vou subir o 1 para cá. Vírgula embaixo de vírgula. Então, a vírgula continua aqui, tá? Preste atenção numa coisa. Muita gente soma assim. Soma todos esses números e, por último, soma 1. Por quê? Não sei. Eu não gosto de fazer assim. Eu gosto de somar já 1. Por que tem que somar ele por último? E se eu esquecer de somar? Então, assim, eu, Rosário, eu gosto de já somar ele logo. Ele não já tá aqui, então já vou somar. 1 mais 0, 1. Mais 3, 4. Mais 0, continua sendo 4. Mais 3, 7. Acabei isso aqui. Agora ali, 1 mais 2, 3. Mais 1, 4. 4 mais 2, 6. Então, eu tenho 67,0. 67,0 o quê? Metros. Vou colocar para cá. Agora, eu posso tirar a vírgula ou deixar. Não vai mudar em nada o meu resultado. Tem alguma dúvida? Mas se tem, vamos fazer mais um? Esse próximo eu vou fazer assim. Eu vou falar o probleminha e vou anotar os dados. Você vai pausar o seu vídeo, vai fazer e depois você despausa e confere junto comigo para ver se você tá craque em fazer perímetro, tá bom? Qual é o perímetro de um quadrado que tem 3,6 metros de lado? Já lemos o problema, agora vamos anotar os dados. Um quadrado que tem... Quadrado que tem 3,6 metros de lado. E eu quero saber o quê? Perímetro igual. Então, agora você vai fazer o quê? Pausa o vídeo e faz sozinho. Vamos ver se você vai acertar? Vou congelar, ó. Despausa o vídeo agora e vamos ver. Então, se nós temos um quadrado, o que eu falei que fica fácil a gente fazer? Desenhar. Vamos desenhar o nosso quadrado. E o que nós vamos fazer? Cada lado do quadrado tem 3,6 metros de lado. 3,6 metros, 3,6 metros, 3,6 metros, 3,6 metros.
Nós temos 4 vezes 3,6. Você pode escolher, né? Você pode fazer de multiplicação ou você pode fazer somando. Vou fazer das duas maneiras para tirar a sua dúvida, tá? Então, 3,6 vezes 4. Nem parece uma vírgula, né? Então, vamos lá. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 3, 12. 4, 12. Mais 2, 14. Ai, professora, cadê a vírgula? Calma, no caso da multiplicação, a vírgula vem por último. Terminou? Agora, o que, que você vai fazer? Você vem aqui onde tem vírgula e conta. Quantas ordens tem depois da vírgula? Uma. Então, você vem aqui e coloca exatamente uma ordem depois da vírgula. Agora, vamos fazer somando para ver se dá a mesma coisa? 3,6 mais 3,6 mais 3,6 mais 3,6. 1, 2, 3, 4. 6 mais 6, 12, mais 6, 18, mais 6, 24. 2, 4. Nesse caso aqui não, como é adição, a vírgula acompanha. Ela vai ficar aqui. 2 mais 3, 5. 5 mais 3, 8. 8 mais 3, 11. 11 mais 3, 14. 14,4, 14,4. O que? Qual é? Que é a medida? Metro. Você não pode esquecer isso aí. Então, o perímetro desse quadrado é 14 metros e 4 décimos de metro. Vou circular, que eu já expliquei para vocês, né? Porque depois de tanto cálculo, fica muito bagunçado para a gente achar a resposta. Então, vocês viram aqui que a multiplicação com relação à vírgula tem outro esqueminha, né? Você faz a multiplicação primeiro, depois você volta no número que tem vírgula. Olha, quantas ordens tem depois da vírgula? Aí você volta aqui. Aqui na adição, não. Você faz decimal embaixo de decimal, vírgula embaixo de vírgula, tá bom? E não pode esquecer o quê? Qual é a medida de comprimento que você está usando. Vamos fazer mais um? Espero que você tenha acertado esse, porque eu sei que você é uma pessoa brita, presta muita atenção na aula. Vamos lá? Calcule o perímetro de um retângulo que tem 2,5 metros de altura e a base, não, de altura aí, de base, o dobro da altura. Vou ler de novo. Calcule o perímetro de um retângulo que tem 2,5 de altura e de base, o dobro da altura. Eita lasqueira, vamos anotar os dados. É um retângulo. Ele tem 2,5 metros de altura. Tá, o que mais que ele tem? A base é o dobro da altura. Vou colocar B de base, tá? Base é igual dobro da altura. Lembrando que o B aqui vai ser o quê? B de base, tá bom? O que que eu quero saber? O P, que é o perímetro. Congela o vídeo e tenta fazer. Congelei. Descongelei. E aí, vamos ver se você acertou? Então, eu vou desenhar o meu retângulo.
A altura dele é 2,5 metros. Aqui 2,5 metros. E a base, né? A base dele é o dobro da altura. Então, eu tenho que pegar aqui 2,5 e multiplicar por 2. Eu posso fazer daquelas duas maneiras que eu falei para vocês. Eu posso fazer 2,5 vezes 2, ou posso fazer 2,5 mais 2, que é a mesma coisa. Vou fazer das duas maneiras para ajudar vocês, tá bom? 2 vezes 5, 10. 2 vezes 2, 4, mais 1, 5. Agora que eu vou ver a questão da vírgula. Quantas ordens depois da vírgula? Uma. Então, eu venho aqui, ó, uma. Agora aqui é 5 mais 5, 10. Vírgula embaixo de vírgula. 1 mais 2, 3, mais 2, 5. Então, das duas maneiras dá 5. Então, eu descobri que a base é 5. 5 o quê? Metros. 5. 5. Agora, o que que eu tenho que fazer? Somar. Então, vamos somar. Eu vou ter perímetro é igual a 5, posso colocar só o 5, tá? Ou 5,0. Tanto faz. 5 metros mais 2,5 mais 5 metros mais 2,5 metros. Agora vamos somar. 5 mais 2,5 mais 5, lembrando, vírgula embaixo de vírgula, mais 2,5. Primeiros décimos, 0 mais 5, 5, mais 0, 5, mais 5, 10. Vírgula embaixo de vírgula, 1 mais 5, 6, mais 2, 8. Mais 5, 13. É, 13. 13 mais 2, 15. Não é isso? Conferindo de novo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 15. Então, o perímetro desse retângulo, perímetro é igual a 15,0 metros. Ou perímetro igual a 15 metros. Essa é a resposta. Se você é bom de cálculo de cabeça, você já pode fazer assim, ó. 5 mais 5, 10. Meio mais meio, 1. 11. 2 mais 2, 4. 11 mais 4, 15. Tem gente que é, ó, bom de calcular assim, nem precisa fazer isso. Mas para quem precisa, faça. Um belo dia você chega nesse nível do clean, né não? Nunca se sinta inferior a ninguém porque você não consegue ser tão rápido, né? O importante não é a rapidez, o importante é você compreender a matéria, você conseguir fazer. Último probleminha. Qual é o perímetro de uma sala que tem 3,8 de comprimento e 2,6 de largura? Então, nós temos uma sala que tem 3,8 metros de comprimento, e 2,6 de largura. Eu quero saber perímetro. Congela. Despausa. E aí? Eu tenho uma sala, né? Então eu vou desenhar. Veja bem. Um lado é maior que o outro. Significa que não é um quadrado. Deve ser um retângulo. Esse lado que é maior, 3,8 metros. 3,8 metros. Esse aqui, 2,6 metros.
2,6 metros. Mesma coisinha a gente vai fazer agora, né? Perímetro é igual a 3,8 metros mais 2,6 metros mais 3,8 metros mais 2,6 metros. Perímetro é igual. Colocando tudo de pé. 3,8 mais 2,6 mais 3,8 mais 2,6. Somando tudo, primeiro os décimos. 8 mais 6, 14. 14 mais 8. É, Danila? 8, 9, 10, 11, 12. Só obrigado a saber tudo não, viu, meu povo? É isso mesmo? 8, 9, 10, 11, 12, 22. Daqui 14, né? 22. 22 mais 6, 28. 2 mais 3, 5, mais 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá certo? Vamos conferir de novo. Certo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá certinho. 12,8 metros. 12,8 metros. Depois de muita conta, circula aí o perímetro. E aí, meus amadinhos, essa foi a aula sobre perímetro. Logo, logo vou estar fazendo a aula sobre área. É um pouquinho mais complicado, mas não é tão difícil não, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, compartilhe o vídeo, se inscrevam no canal, divulguem aí para as pessoas conhecerem o canal e para as pessoas também terem acesso ao conhecimento. E para vocês, ó, feijão!